Podemos começar, seu Marcelo? Podemos. Vamos contar o problema que essa casa sofria. Na verdade, eram vários problemas, né? Um dos principais era as árvores que estavam aqui na frente, que são pinheiros, árvores exóticas, né? E muito altas, né? Eram muito altas, com perigo de cair na casa, porque aqui chove muito, venta muito, é serra, né? E o outro grande problema era a erosão, né, do terreno, que umedecia a casa por conta de infiltração dessa umidade por baixo da casa e por conta de a erosão acabar com o terreno mesmo, viraram buracos, né? A casa ficou só com uma beira de aterro em volta, o resto era tudo erosão. Que essa erosão, na verdade, estava indo toda para o rio, que é lá embaixo, né? Uhum. Então, é um rio que se toma banho, tem poços, é um rio de água limpa, né? E ele estava assoreando o rio, além de corroer o terreno. Comprometer, né? a estrutura da casa, né? A estrutura da casa e comprometer a sanidade do rio, né? Tá certo. Agora, isso tudo acontecia porque a casa estava mais baixa do que o nível isso da rua. Isso tudo porque a casa foi feita de uma forma... não digo errada, a casa até que está bem feita, que ela está em pé aí, né? Mas ela foi feita sem muito projeto, porque essa rua é um declive muito forte, aqui chove muito, né? Talvez, eu posso estar errado, isso aqui era de terra, e aí com esse asfalto subiu o nível, pode ter sido isso também, né? Pode ter subido um pouco, mas de uma forma ou de outra... Ia entrar aí, né? Se você ver... Outra coisa que foi errada, a entrada da casa deveria ser lá, não aqui. Ah. Porque aqui é a parte que mais incide água. Tá aqui certo. Aqui deveria ser muro, que ia segurar um pouco, ia canalizar a água para lá. Isso, e lá seria a entrada, porque daí você já passou, daí a umidade que fosse para lá incidir no terreno, o que não acontece. Mas porque... fizeram isso porque para entrar carro aí, de repente? Não. Não foi? Não é, porque não é, sei lá. Um fusquinha. Na verdade foi uma casa feita sem projeto muito consolidado, né? O certo aqui seria fazer a casa mais alta do que esse bico aqui, uhum, né? Aqui teria que ter um tipo de uma boca de lobo e um dreno. É. De fora a fora, aqui, com uma grelha aí, com né? grelha em cima, jogando a água na rua, né? No meio fio da rua, para lá. Okay. E a água que incidisse da casa, aqui na parte que é cimentada, cai nesse dreno de cá, que foi também reformado, né? E que tá levando agora para uma ligação que vai ser feita numa caixa d'água, que também já diminui a velocidade da água, o impacto da água na terra. E essa água vai ser armazenada para reutilização. Para irrigação. Para irrigação, para tomar uma ducha, para, né, numa época que não esteja chovendo, você ter uma água armazenada. Que também vai, depois o excedente dessa água vai ser todo, vai para o rio. Mas de uma forma organizada, né? Uma forma bem administrada. Você me chamou aqui porque você deu uma solução, né, de, não sei se pode falar, contenção de... Na verdade, aqui foi um trabalho, né, primeiramente da serragem das árvores, e agora a gente vai começar a reutilizar toda essa madeira aqui no terreno, fazendo móveis, fazendo pisadas de madeira com aquelas bolachas, né? Uhum. E utilizando a madeira da melhor forma possível. E como que foi a pergunta mesmo? Você me convidou aqui para mostrar como se fizeram uma contenção de um... Isso, de uma... fora essa parte de serragem de madeira que foi feita aqui. O que foi feito aqui foi uma administração da água pluvial, água do telhado, água que incide, água da rua, né? Começou a ser administrado, ainda não terminou, tá? Isso aqui ainda vai ter prosseguimento, tá? E foi feito todo a parte de taludamento, muros de arrimo, né, feitos com sacos de superador bissocado de terra, e a parte de terraceamento, ou seja, recuperação do terreno que tinha sido corroído, erodido pela chuva, pela erosão natural. Legal. Do que incidia aí, né? Tá certo. Agora, por que a proprietária não quis já trocar a entrada para o lugar mais alto? Na verdade, o que acontece aqui é que foram medidas assim, mais emergenciais. Até por uma questão de custo, né? Porque se a gente fosse fazer esse trabalho todo de uma forma convencional,
ele sairia muito mais caro, tá? Se fosse fazer muro de arrimo com concreto armado, concreto, bloco, ferro, pedra, né? É, sairia pelo menos umas 10, 15 vezes mais custo do que ela teve aqui, né? Segundo, porque essa casa, na verdade, ela ainda vai sofrer modificações. Uhum. Ela está aguardando uma época que, né, tenha capital e financeiramente para isso. Porque a ideia é subir ela outro andar de bambu. Ah. A gente vai manter isso, vai fazer algumas mudanças. Essa parte de baixo, ela será, na verdade, pelo que a gente está pensando, isso não tem nada concluído, nem aprovado, nem nada. É, seria um local de atendimento, porque a dona desse imóvel, ela é uma terapeuta, faz certo. Medicina chinesa, acupuntura. E em cima moradia. E em cima seria moradia. Tá. Por quê? Porque daí em cima teria uma incidência maior de sol, né? Porque aqui é muita mata, muita serra, e teria maior incidência de sol, de iluminação e mais seco, né? Uhum. E essa parte de baixo, na verdade, ela ficaria, como já foi sanado, né? Todo esse problema de umidade, ela teria algumas outras aberturas, né? Para ventilação. Para ventilação. Tá. Tá? Beleza. Aberturas vai ser trocado, né? Quando mudar isso, vai ser aqui na frente, por exemplo, essa varanda vai sair. Ela vai ter uma varanda mais alta e aqui vai ser uma entrada tipo de hotel. Entra aqui e sai lá. Não vai ter muro. De hotel. Sabe a entrada de hotel? Eu sei que o carro pode... É um caminho, né? Aí vai ter um jardim aqui no meio, o carro entra, pode parar embaixo da varanda que vai ser mais alta, sai para lá, pode entrar por lá e sair por aqui, entendeu? E aí sim, já vai ter dreno, vai ter tudo, né? Tá então certo. As mudanças que foram feitas foram mudanças emergenciais. Emergenciais para conter a erosão. A erosão e muita umidade na casa, mofo. Tá. A casa estava uma casa que não estava muito saudável. É. Então, num primeiro momento, é uma solução emergencial, mas que ainda está em andamento. Essa aqui é a verdade. Beleza, vamos entrar lá para ver. Bom, as árvores vocês cortaram, nós vamos passar por ela. Uma foi essa aqui, ó. Ela devia ter pelo menos uns 25 metros aí. 25 metros? Ela estava, aquele poste mais alto, ela estava mais meio poste para cima. Caraca, que árvore que era essa aí? Isso são casuarinas, são pinheiros exóticos, de corte mesmo, né? Tá. Isso é plantado como eucalipto, para corte, é madeira boa, né? Muito boa a madeira. Mas foi plantado no lugar errado, quer dizer, do lado de uma casa, num barranco, que essa árvore, ela tem a característica de já ter uma raiz que não é uma raiz aberta, que segura muito. Por quê? Porque ela é feita para cortar mesmo. Né? Só que aqui o problema para cortar era fio, né? Teve que pedir para a EDP desligar. Demorou anos para conseguir cortar esta. Isso para tirar um pouco da sombra e da umidade. Tirar a sombra e tirar o perigo da árvore cair. Perigo da porque árvore aqui cair, muito lógico. Vento, né? Lógico. A árvore não tem raiz, está num barranco. E mais a erosão que está incidindo no terreno, né? Legal. Tinha um perigo real de cair. Aqui também é a mesma coisa. Tinha outra árvore aqui? Igualzinha a essa. Nossa, você tem as fotos então desse aqui como era? Não sei, cara. Acho que não. Tá. Acho que não. Eu vou ter fotos depois do trabalho que do foi trabalho feito, foi feito de contenção, sem ser o de madeira. Né? Aí essa madeira. E outra ali, né? Aqui tem outra árvore. Foram gente, três eram árvores, três árvores. Imensas que foram cortadas, né? Nossa. É outra árvore. Essa já não é da mesma espécie. Que a outra. Mas também era uma árvore que estava com problema de cair, né? Claro. E muito alta. Arvrão, né? E aqui você vê que toda a madeira que foi retirada, nada foi jogado fora. Toda essa madeira vai ser reutilizada, porque já foi cortada para fazer móveis externos, para fazer as pisadas dos caminhos, né? Uhum. Essas bolachas. Isso aqui vai ser um tipo de uma mesa de centro, né? Legal. Outros vão ser banco, mesinha e por aí. Tem as pranchas também, né? Que foram retiradas. Isso aí é ouro, não dá pra perder. Tudo, né? Na motosserra, tá? O Rafael. Ah, esse rapaz do outro filme? Ô, Rafael, tudo bom? O Rafael é um dos colaboradores aí do trabalho com madeira, né? Com aquela motosserra grande ali, a gente fez esse trabalho com a madeira, né? E aí aqui, o que que acontece? Se a gente, é que aqui está meio lotado de coisa e de mato também, tá? Mas o trabalho de muros, muragem de arrimo, começou ele começa lá
e vem em toda a borda. Porque o muro está aqui a 3,5 metros. E essas calhas, por exemplo, que caía água tudo aqui no terreno, elas foram enterradas, levadas para um outro cano que leva toda essa água lá para a rua. Tá? Peraí, então essas calhas são recentes? Essas calhas foram trocadas, foram melhoradas. Ah, elas, tá. Porque elas... a calha ela jogava água na calçada. Aqui na calçada. Ah, inclusive tá. Até as calçadas foram aumentadas, né, para não incidir tanto. Foi tudo vedado, ó, pode ver, todas as gretas. Né? Tá, para não ter infiltração. Para né? não ter infiltração. Legal. E... agora me fala, nós estamos mais ou menos 3,5 metros aqui do muro. É. Que declive que tinha aqui ou era uma voçoroca? Aqui, por exemplo, é. Daqui do limoeiro para lá já era tudo buraco. Tá, era... Buraco de quase 1,70 m por aí. Tá? Então aqui começou, né? O trabalho já de muro de arrimo, que dá para você ver que, olha, as árvores estão lá embaixo, né? Isso aqui era naquele nível lá. Ah, aqui estão os sacos. Aqui são os sacos. Dá para ver. E foi aterrado. Uhum. Aqui, na construção total, até agora, foram 45 caminhões de terra. E até agora, quase 2.500 sacos. 45 caminhões de terra. 45 caminhões de terra. Mas então esse negócio aqui vai até lá embaixo. Então aí, o que que acontece? Aqui, por exemplo, essa parte das bananeiras era tudo buraco. Só que era tudo buraco. Tá? Essas bananeiras estavam aí? Essas bananeiras estavam, mas ela já estava pendurada, caindo, né? Toda mal organizada. Então o taludamento, na verdade, começam lá, sendo que já foi feito o sistema de drenagem da água, né? E depois o aterramento, né? Ô Marcelo, como é que vai... Esse saco vai ficar aqui? Esse saco vai ficar aí, mas ele é um saco que ele é biodegradável. Biodegradável. Então, daqui 3 anos, por exemplo, o saco foi todo corroído já. E aí o material que está socado lá dentro, que é terra, né? Socada, compactada, ele já vai estar consolidado, porque já vai ter passado sol, chuva, sol, chuva, né? Sol, frio. Então, ele vai virar... tijolos. E já vai ter raiz das árvores. E aí também. A própria vegetação, como você pode ver, já está se infiltrando, tomando conta, né? É uma forma bastante ecológica, sustentável de se construir, né? Tá. Ô Marcelo, mas esses sacos, né? Que é super adobe, né? Que é essa técnica. É super adobe. Só tem terra ou você colocou alguma outra? Só terra. Só terra. Só terra, 100% terra. E como é que soca isso? Soca com... O pilão, o socador não está aqui, infelizmente, porque eu estou com a outra obra do Sandro lá que nós estamos socando. Mas não tem nenhuma imagem disso? Eu devo ter. Tá, então manda para a gente colocar aqui. Eu tenho imagem. Aqui é o seguinte, os sacos são cheios de terra, pois costurados à mão, com linha de pedreiro. Tá? Sem socar? Sem socar. Aí eles são colocados no lugar e já socados. E aí vai sendo socado lateral... em cima e do lado, aí assenta o outro. É o mesmo sistema como se fosse um tijolo gigante. Tá. Você vai fazendo as amarrações, né? Tem a primeira fiada, depois você vem com outro saco sobrepondo a emenda daquela fiada. E assim consecutivamente. Ah, mas existem outros segredos, que isso, na verdade, quem quiser, a gente vai estar disponibilizando cursos, né? Mas assim, existem vários outros segredos para construir cálculos, inclusive, para construir uma coisa dessa dimensão. Claro. Porque aqui, imagina, 45 caminhões de terra, quanto pesa? E cada situação pede soluções cada diferentes. Cada situação, né? Tem que ter uma observação de uma pessoa experiente que sabe manejar com isso. Ok. Né? Mas aqui, por exemplo, não tinha mais. Aqui era tudo buraco. Aqui era buraco, gente. Buraco, buraco, isso aqui. Ó, aqui, ó. Dessa árvore pra cá, eram buracos de 3 metros por aí. Que estavam já incidindo lá pro rio. Corroendo o terreno todo, daqui até o rio. E assoreando o rio, né? Sim, claro. Bom, então ela ganhou aqui, sei ela lá, ganhou uns 100 metros quadrados. Menos, só nessa... pelo menos o triplo do terreno que ela tinha. O triplo? O triplo. Porque aqui, por exemplo, era tudo buraco. Já era queda aqui. É, aqui era buraco, isso aqui, ó. E aqui, lógico, né? Aqui estão os bambus que a gente ainda vai construir também as áreas de atendimento terapêutico da Lucy. Peraí, essa bambus. Que vai ser usada no segundo andar, é isso? Não, isso aqui vai ser usado para fazer pequenas construções que vão ser feitas aqui na beira do rio, para fazer atendimento terapêutico. Ah, tá? Aqui você pode ver que aqui já está bem mais alto.
É que a vegetação gente, incidiu. Não, aqui tem 4 metros. Mas olha aqui, tem uns 4 metros tem uns aí. 4 metros, gente. Que é saco pra caramba. E outra, né? Todos os sacos são escorados com os bambus moço. Uma coisa me picou, né? Aqui, viu? Ah, é? Cuidado, tem taturaninha. Acho que foi isso. Taturaninha. Tá cheio. Ó, taturaninha. Esses bambus serão usados para fazer esses espaços terapêuticos. E os sacos, né, vêm de uma forma sempre muito orgânica, né? Não é, tem nada de quina, nada. É tudo mais ou menos arredondado, né? É, a gente... Esse terreno que a gente tá andando, isso aqui não existia, tá? Aqui era buraco de, sei lá, 7 metros. Aham. Ô, Marcelo, dá pra gente... A gente vai descer ali, né? Aqui, ó. Pra gente ver a parede por fora. A magnitude do que é isso. Puta merda! Caraca, tô na muralha da China. Lá tem outro terraço, tá vendo? Não, que ali era um buraco enorme. Eu vou ter que descer lá pra ver como não, é. Não, a gente vai... Aí aqui, além do terraceamento, além de segurar o terreno, muros de arrimo e taludamento, foi feita a escadaria, tá sendo feita a escadaria, né? Daqui dá pra você ter uma ideia da altura que tá isso. Ah, tá. Olha a escadaria aqui, gente. Né? Gente, é um desnível de uns 8 metros aqui, por mais aí, ou menos, até ali embaixo. Uns 8 metros, por aí. E outro, tem mais saco para baixo ainda fazer a fundação, né? Tudo escorado com bambu moço, né? Tá. E com aquele sistema de concretagem do pé dele fundido com ferragem, tá? Ah, tá. Isso aí tá... É, ele tá... E depois, as de baixo, todas... Você faz 5 fiadas embaixo com o saco, em vez de estar de comprido, estando assim, né? Ele vai ficar mais grosso. E aí você começa as paredes efetivamente. Tá. Tudo isso, com inclinação isso tem, calculada. Né? Isso tem no seu tem. Facebook ou Instagram? É, tem, eu devo ter esse material. É, aqui tem um sistema todo com arames farpados, tensionados entre os bambus, de fiada em fiada de saco. E aqui tem um sistema de todo de quilhagem. O que é isso? Que são as escoras, tá? Ancoragem. É. De 2 em 2 metros, entra saco amarrado com esses sacos, com os arames farpados, com o bambu também escorando, e depois é que a terra vem, porque aí você compartimenta a terra e o peso da própria terra faz com que aquela âncora lá não deixe o muro cair para cá. Tá, compartimenta para não ficar uma coisa só, né? E para segurar, né? É como se fossem quilhas que seguram. Você já viu aquelas, tá, a encosta de rodovia? Sim. Eles não fazem umas pequenas quilhas assim? Ah. Que aquilo segura o barranco, né? No caso de incidência de chuva, o próprio peso dela, ela é autoportante. Tá. Por legal. Quê? Porque você amarra isso aqui tudo de diversas formas, tá? Sendo legal. Que depois de uma certa altura também tem os fincos, que vão de 2 metros, que são fincos ou de vergalhão ou de espetos de bambu, para segurar também, né? Além do arame, tá? Tá. Aqui você vê que o saco, aqui o que houve, ó. Aqui já... É, não é que corroeu, isso aqui, com a vinda desses bambus, o pessoal foi transportar e acabou, vai ter que dar uma reformada, mas você vê que onde não corroeu por bambu, ó, o tijolo está consolidado. Pode chover aí que ele não muda mais. Mas isso é terra socada. Terra socada, mas olha isso, ó. É muito louco. Você faz casa, cara, eu faço casa com isso. Casa só disso. Tá, tudo bem, mas ao abrigo da água, da chuva. Aqui tá no tempo. Aqui tá no tempo, mas aqui o que que acontece? A incidência de... Agora, vocês veem que, olha, quando a gente encheu isso aqui, ele tava no nível de lá. Ele já cedeu, já se consolidou, agora a gente vai fazer mais umas 3 fiadas de saco aqui e encher com mais terra, para que ele fique com o nível... Ah, de lá. Tá certo. Por quê? Porque senão a erosão aqui também, daqui, sei lá, 30 anos, comeu isso aqui tudo. Por isso que você falou, está sendo feito por etapas. Por etapas. Tem que fazer uma vez, esperar, sentar, estabilizar. Até porque na época da chuva não tem condição de trabalhar com isso. Então, na época da chuva, é a época em que a gente tem que estar com, estava com isso pronto. Para que ela... A com a umidade chuva, e a gente observar onde está indo a chuva, tudo, tá, para poder fazer as próximas etapas. Deixa eu descer aqui para... Agora, é uma escadaria. Aqui, por exemplo, era intransponível, você escorregava, tá? Isso aqui não existia caminho, não existia nada. Existia uma trilha muito rústica aqui, né?
Então, Marcelo, isso aqui com o tempo, a vegetação pode ir tomando aqui do lado, né? A vegetação vai tomar, mas aí você administra com uma roçadeira, com, né? Você vai ter uma pessoa que vai, como sempre teve, né? É. O que acontece é que estava muito difícil a administração desse terreno. Até para chegar aqui, né? Virou uma mata e o Carlinhos, não sei se você conhece o Carlinhos, o jardineiro? Sei. Carlinhos Rosa? Sei. O Carlinhos Rosa, que é o jardineiro da Lucy, de confiança e tal, que sempre mexeu no terreno. Ele não conseguia mais manejar, porque ele caía, né? Não tinha jeito de andar no terreno. Agora não, agora ele veio, nossa, outra coisa, já dá para fazer um projeto paisagístico, claro, dá para plantar para comer, né? Dá, você tem, ganhou terreno, né? Deixa eu mostrar aqui, ó, gente, como é que tá essa escada, ó. Tá super transitável aqui, sem problema nenhum. Até para quem tem problema de andar em lugar íngreme, né? Você veja que, assim, a gente terminou isso aqui final de setembro, tá? É. Que deu essa parada, agora nós estamos retornando, né? É, mas a vegetação, de setembro até agora que nós estamos em março... Já tomou aí. Já está tomando conta, já agora, tá, né? Esse palmeiro, essa jussara vocês deixaram aqui, a né? A jussara, nós não tiramos nada, na verdade. Nada? Nada. A não ser as três árvores da frente. O que morreu foi essa laranjeirinha aqui, que ela morreu, tá? Foi a única, o resto tudo está vivo lá. Essa aqui morreu, mas a gente ainda deixou aí, porque pode ser que ela brote ainda. Chega. Ah, duvido. Eu duvido. Duvido. Gente, isso aqui tem o quê? Tem 4 metros esse muro? Ah, tem. 4 metros. Caraca. E aqui é mais alto ainda. Aqui mais para baixo é mais alto. Aqui é mais alto. Aqui, ó, vocês veem que tem uma outra seção de terraceamento. É o terraço que você falou. Tá? Isso aqui era tudo buraco, não existia nada aqui. Aqui também foi feito todo o trabalho de taludamento. Mesma coisa ali, e né? E de aterramento, terraceamento, né? Ô, Marcelo. Mais altura. É, mais altura aqui ainda. Ô, Marcelo, existem plantas que você escolheria para colocar aqui ou você deixa aqui, a natureza? Aqui a gente fez algumas inserções de plantas aí, porque por conta de mais de estética, que são. É, essas que espalham bem, alastrantes, com floresinhas silvestres da região, não tem nada exótico aí. É. E o resto é tudo espontâneo. Espontâneo. É espontâneo. E aqui você o que tá aí, ó, tudo nasceu agora. É, isso é inhame. É inhame. É inhame. Nasceu agora, bananeira, revigorou. As bananeiras estavam tudo morrendo. Não, elas estão lindas. Tão lindas. Elas adoraram isso. Aqui estão os bambus que serão usados, esses né, são... também. Tem o moço e tem um outro tem ali. Tem o moço e tem o Aspers, tá? Ah. É o Dendrocalamus Asper ali. Que vai ser feito alguns quiosques, algumas já está tratado isso. Isso não foi tratado e não será tratado, porque não precisa. A gente aqui confia no bambu que eu tenho. Uau! Bom, também que ele vai ser feito para quiosque, do né? Bambu, o tratamento desse bambu, ele vai ser feito com própolis, extrato de borra de própolis, tá? E urucum, tá? Junto com óleo de linhaça. Peraí, urucum é para dar cor. Urucum vai dar uma cor mais avermelhada e ele espanta insetos também. Ah, é? Né? E ele tem um grande protetor solar, o urucum. Ah. Então a incidência de sol no bambu não faz com que ele trinque. O óleo de linhaça também é para penetrar essa solução. E o própolis, que é usado pelas abelhas para como proteção também, né? Legal. Então é a borra do que se tira do própolis a gente vai usar. Olha como está a jussara, que lindo. Olha que lindo. Gente, olha aqui, ó. Aqui que vai ser os quiosques para atendimento terapêutico. Olha que delícia esse lugar. E ali também, na beira quase do rio. E é muito legal esse desnível. Essas cercas, né? Vão ser refeitas, todas com bambu mais grosso. Tá? As cerquinhas ali, né? É, vai ser, aqui vai ser bem administrado. A hora que a gente recomeçar agora, parando a chuva, né? Nós estamos na parte interna, por enquanto, mexendo com madeira, com outras coisas. Legal. E depois a gente retoma isso aqui para refazer até o rio. Mas vamos descer lá. Vamos descer até o rio? Aqui, ó, tem uma espécie de bambu aqui que nós trouxemos, eu não lembro nem de onde, cara. Eu e a Lucy trouxemos essa muda. Esse bambu é diferente. É o nigra, é o bambu negro, tá? Nigra? É, ele é o bambu, é o Philostachys nigra, tá? Uhum. Olha só, ele é um bambu preto, tá? Olha aqui, ó. E ele é escuro, é, mesmo, ele é preto. Cara. Ele é preto. E a polpa dele é totalmente branca. Então, por exemplo, para você fazer pequenas esculturinhas ou flautas, instrumento, mas ele fica dessa grossura. Ah, ele fica dessa grossura. É, ele vai, com muito tempo, ele fica bem grosso mesmo.
dá para fazer móveis, dá para fazer construção também, ele é bem resistente. Tá? Gente, agora daqui eu tô tendo a dimensão da coisa, olha só. É muralha da China mesmo, cara. Foram em média, foi 2.500 sacos de socado, até agora. Agora, a partir daqui não precisa mais. A partir daqui vai ficar natural, porque aqui é um altiplano, né? É, aqui já não precisa de... O que a gente vai fazer é colocar aquelas pisadas de madeira. Ah, tá. Né? Porque aqui não vai precisar taludamento, tá bem seguro pela vegetação. Aqui a área que ela joga todo o material que foi podado e tudo para compostar. Tá. Então, muito provavelmente aqui com o tempo vai ter um outro terraço para plantar. É. Tá? Mas para vocês terem ideia, a trilha estava tudo nesse estado aqui, ó. Disso para muito pior, porque isso aqui foi o que sobrou, né? Ah, era desse jeito, mais ou menos. Não, era bem pior, porque as pedras tinham rolado e estava tudo escorregadinho, né? Aqui, por exemplo, também pouca coisa vai ser feita. A gente mexe só no que realmente está problemático. Nossa, claro. Quanto menos mexer, né? Aqui já começou a ser feito um trabalhinho de acessar o terreno. E aqui a gente recomeçou, que é a beira do rio, né? Então aqui, ó, essa parte, por exemplo, e aquela parte de baixo serão dois espaços de terapia, de bambu. Gente, feitos de bambu. Né? Dois quiosques para atendimento aqui na beira, gente. Olha que delícia ser tratado aqui. Essa escadaria vai juntar com aquela depois. Ah, tá. Vai juntar com aquela, tá. E aqui... Aqui é o rio. A gente ainda está pensando o que nós vamos fazer aqui. Talvez uma ponte elevadiça. Mas para ir para o outro lado? Para descer, né? Porque a gente... Tá. É muito porque ali a gente toma banho ali no rio. Tá. Ali tem um bom de um poço ali grande, que foi feito com pedras, né, a retenção da água, e toma-se banho ali, é usado para banho. Aqui é uma via que vai abastecer um banho do vizinho aqui, né? Você vai pular com esse bambu, não? Aqui a gente desce pelo bambu, mas eu acho que descer talvez, você dá para descer, né? Você quer que eu segure um pouquinho aqui? Por quê? Porque você... Deve ser a escora, porque eu tô de roupa, né? Ah, porque vai botar o pé na água? Vai pôr o pé na água. Não dá para fazer com aquele negócio? Eu quero fazer, estou pensando em fazer uma ponte elevadiça aqui, sabe? Ah, é para segurar. Porque aqui, quando esse rio não parece, mas quando chove, ele traz árvores gigantes, ele fica até aqui de água. Uhum. Então, se fizer uma ponte fixa, ele vai levar. Entendi. Então, a gente tem que ter uma ponte que ela seja móvel, né? Beleza aqui, gente. Tô. Ah, dá a câmera aí. Cuidado com o equipamento. Vamos filmar aqui, gente. Tá muito lindo. É um lugar lindo. Olha que delícia. Dentro do bairro do Souza, gente. Olha que... No centro do bairro. Ele tá me corrigindo. Não é dentro, é no centro. Maravilha. O bambu estava dentro da água. Ele foi tratado e terminado pela água. Você vê, não vê uma broca. Ele está intacto. Esse bambu aqui tem pelo menos uns 4 anos. Olha isso. O negócio deu aqui. É isso. Aí o que a gente está fazendo aqui é isso, né? Cuidando do rio, cuidando da área do terreno. E ganhando terreno. Ganhando terreno, administrando a água, tirando a umidade da casa, tirando a insalubridade disso tudo e utilizar o terreno, porque pô, um terreno desse, né? E agora um rio desse, por exemplo. Vamos falar baixinho, dando exemplo. É. Tô falando bem baixinho, viu, gente? Não entendi. Eu vou ver se a dona da casa quer conversar com nós, para ela mostrar as plantas, porque eu vi que tem umas plantas diferentes. Tem muita coisa plantada aí, tem muita coisa plantada. Vamos pegar esse caderninho aqui. Tá vendo? Aqui é bambu. Olha o bambu. Olha os arames farpados, que são tensionados entre os bambus, e vai o saco socado em cima. Legal.
falei, né? A água que cai daquela calha lá, ela não vai pra rua. Da calha do telhado de cá, né? Vocês vão fazer... Aqui já tá sendo feito, ah, né? Vocês botaram as canaletas. Isso aqui ainda tá muito provisório, mas vai cair nessa caixa. Nessa caixa. E de 1.000 litros, e dessa caixa vai ter um ladrão que vai cair em outro... Tá. Dreno desse até o rio. Tá. Certo? Sim, e a água vai ser utilizada. Pra rega, né? Pra rega, pra banho, pra lava cristal, pra... Deixa eu pegar a vista aqui que já tá linda, cara. Olha só. Ah, é. Esse lugar aqui tem que ter um chalézinho, viu? Aqui um quiosque. Talvez uns redares, viu? Nossa, esse provavelmente lugar. Provavelmente aqui vai ter guarda-corpo, sabe? É. Porque é muito alto, e gente. É de bambu, é perigoso. Olha a altura disso aqui. Caiu aqui, dá pra quebrar o pescoço. Aqui foram uns 4 meses e meio, 5 meses de trabalho com 8 pessoas, mais ou menos. É um trabalho bem pesado, mas o custo, se fosse fazer isso aqui com a forma convencional... Você acha que é 10 vezes mais? Pelo menos. É. Tá? Pelo menos. Legal. E fora o trabalho que dá para transportar esse material, porque aqui é terra, né? É outra coisa. Agora, se transportar ferro, pedra, cimento, não é moleza. Lu? Lulu? Lulu? Dona da casa? Boa tarde, dona da casa. Boa tarde. A senhora tá feliz com o serviço aqui? Ah, muito feliz. E a bagunça? Olha a cozinha enorme. Dela, como tá? Cozinha de resistência. Não, mas já foi muito pior. Ah, já foi agora pior. Eu já tô muito feliz. É. Tô você no vê momento que aqui as paraíso. Telhas Tetra Pak também, né? Tirou muito o abafamento dessa varanda de trás. Uh-huh. Então, mas é... Teve momento que a senhora pensou de desistir, sair dessa casa, não? Não. De botar tudo abaixo? Abaixo sim, mas sem desistir. Desistir não. Não. Legal. Mas eu só agradeço ao Marcelo por ter possibilitado aí que tudo isso acontecesse e a todos os camaradinhas que trabalharam aqui com a gente. Que o serviço é bruto. Muito bruto, pesado, eles se machucavam e tem que ter muito arroz com feijão na barriga porque soca saco aí bastante, muita terra. Sorte que a gente estava em plena pandemia, então estava para usar máscara e proteger um pouco da terra, né? Mas eles mesmo não usaram mesmo muito, não. Ô, Luci, você sabe o que eu queria falar com você? Porque você tem umas plantas aqui no seu jardim, né? Vamos dar um passeinho? Eu vou perguntando? Pode ser. O Marcelo falou que você é terapeuta. Você é terapeuta do quê? O que você faz? Ah, então, ultimamente eu quase que não faço mais nada, sabe? Mas esse quiosque que ele falou que você vai... Ah, isso aí é uma coisa que eu vou fazer, assim... Pros outros atender. É, pros outros. Ah, tá, não é pra você. Né? Não, pra mim também, mas assim, não sou aquela pessoa que acorda e fica trabalhando mais o dia inteiro com terapia, massagem, essas coisas, né? Tá. Tô diversificando bastante. Agora, você, o seu trabalho é reformar a casa. A casa de fora e a casa de dentro também, não? Então, vamos começar por fora, né? Começar por... Daqui a pouco você chega dentro. É, vai. É. Então, mas aí... É porque eu já trabalhei com atendimento, assim, de massagem, shiatsu. Fiz uma formação em acupuntura chinesa, uhum. Medicina tradicional chinesa, em massagem, em estética facial, sou esteticista... E eu sempre usei muito e recomendava o uso de chá, né? Dessa forma que a gente usa, tá. O brasileiro mesmo, faz um chazinho para isso, para aquilo, né? E às vezes, quando a gente vê que uma coisa é mais possante mesmo, aí já parte para tintura ou para um comprimido da indústria, mas que já você tem ali certinho... A dosagem... Tá, um uso emergencial, se, né? É, para tratamentos mais acompanhados de médico, essas coisas. Ô, né? Luci, você tem alguma coisa para queimadura de taturana? Que é a primeira vez na minha vida que eu fui queimar de taturana. Tá aqui agora? Tá queimando então, pra caramba. Então dizem que a folha da dália, o óleo de alfazema, vou pegar. Então vamos lá. Depois a gente vai para as plantas. Pode mostrar a sua casa? Pode. Vou pegar tem gente que não gosta de mostrar a bagunça da casa. A Luci faz chute, né? Faz várias coisas aqui artesanais. Coitada, que eu já experimentei. Vai morrer de vergonha. A Luci não tem isso, né? Acho que a Luci não tem isso. A Luci também é apicultora. Ah, ela apicultora.
agricultora. Mel, aliás, foi acho que assim que eu conheci a Lucy. Pólen. Ou não? A gente já fomos sócios quase. Nós já fomos sócios? É, eu... a gente tinha abelha junto lá na serrinha. É mesmo, no Cardão. A gente moria junto. É mesmo. Gente do céu. Eu admirava você sempre, tão bom na desoperculação, lembra? Obrigado. Rapidez que você desoperculava. É eu? Porque eu sou apavorado por isso. Você vai achar aí? Vou tentar achar. Porque tá tudo bem fora do lugar, né? Marcelo, eu não sei da sua vida, mas você tá liberado. É resto de construção que eu transformo em pequenos móveis, né? Eu acho que no primeiro vídeo que nós fizemos você mostrou essa cadeira, eu acho. É, tem duas dessa ainda. Eu fiz umas 20, vendeu? Não quer sentar para mostrar pra turma como que senta aí? Não, isso aqui na verdade a gente fez para observar o céu, né? Então ela é mais deitada. Você deitar e ficar observando o céu ou para fazer massagem, né? Ah, vai. Ah, tá, que legal. Né? Olha que joia. Uhum. Você se inspirou em alguém para fazer isso ou você inventou? Na verdade, são móveis semi desenho indígena. Mas o material aqui é ripa de bambu tratado, né? Sobra de ripa de bambu, gigante tratado. Uhum. E o desenho foi mais desenvolvido, menos rústico, né? Uhum. Acho que vou passar babosa mesmo, que eu não posso estar no olho. Então vai babosa mesmo. Ó, se eu desmaiar, você já sabe, picada de queimadura saturana. Eu não tô me sentindo mal ainda. Eu nem vi, porque eu taquei a mão no meio das folhas pra tirar, pra poder filmar. E ela tava lá, coitada. Nossa, teve um tempo aqui atrás... Eu nunca recebi isso na vida. Que não dava pra andar. Aí, gente, babosa. A gente vai ter fé que isso aí vai diminuir minha dor. Não, é pra queimadura. É. A babosa ela é usada. Nem que era pra queimadura externa, né? Não. É no dedo, Tá vendo esse dedo tá vermelho? Não, mas eu também vi aqui tudo vermelho, ó. É, já tá começando a doer no braço também. Você podia tirar depois a aliança um pouco. É mesmo, né, bicho? Vai que ela... Vai que incha, né? Isso. Boa ideia, eu vou tirar agora. Tira pra mim, você consegue? Não, acho que tem que ser eu, né? Já inchou um pouquinho. Então vai. Deixa eu. Vai. Deixa eu tirar. Eu tô com a mão melada. É que eu que tenho que saber tirar, porque é ruim isso aqui. Aliança não caia. Porque o óleo de lavanda também é para queimadura. Super usado. Ah, então foi assim que descobriram. Eu tenho lavanda na minha mochila. Parece eu que foi essa história que descobriram. Eu tenho lavanda na minha mochila. É, isso, pega lá. Tá aqui? Eu trouxe a mochila? Tá aqui, eu trouxe. Gente, eu ando com óleo de lavanda na mochila, Lucy procurando lá. Ô Lucy, veja qual que é. Vamos ver. É um desses dois aqui. Acho que é esse aqui. Acho que é esse aqui. É lá das meninas do lavandário. Da Lu e da Érica. Ah, da Nayara? Não. É, espaço na Narayana. A Narayana, né? Gente, eu tava com o remédio na mochila, como sempre. O remédio tá no nosso nariz, né? É lá perto, Narayana. É lá no Guirra. Isso. Ai, que ardido. Ardeu um pouquinho mais, quer dizer que vai curar, né? Que é esse mesmo que é o de lavanda? Cura o que aperta e segura, é. O que arde cura, o que aperta e segura. É. Ah, pronto. Cheirinho bom, é, não? É ótimo. É muito boa, é a dentata, né? Essa. Não sei, ah, pode ser. É, aquela serrilhadinha, né? Ela tem um cheiro. Lucy, parece que aliviou já. Ela é de cachorro. Gente, dela queimadura. Óleo de lavanda para aliviar queimadura. Muito uau! Bom. Agora eu senti, na babosa eu não senti não. É, mas a babosa também, olha que maravilha. Eu fiz um corte monstruoso aqui, fundíssimo. Só passei babosa. Olha que perfeição. Babosa direto, assim, sem nada. Sem nada. Vamos lá no seu jardim? Vamos. Porque eu lembrei por causa da lágrima de Nossa Senhora, né? Sim. Aqui, ó. Tem ali bastante, tem pra lá, né? Né? Então, você usa alguma coisa nos seus produtos? Que você fazia sabonete, não era? É, eu só usava a cúrcuma. Cúrcuma. Pra fazer a cor no sabonete. Mas ela também é protetor de pele, né? A você cúrcuma. Tem uma tintura de cúrcuma também, né? Que você vende? Tenho. Pra que serve cúrcuma, assim, em geral? Então, eu uso o extrato de cúrcuma que eu tiro no álcool de cereais
para temperar carne de porco. Melhor coisa do mundo. Nossa, mas a senhora come carne de porco? A senhora tem cara daqueles hippie natureba? Não, eu já fui vegetariana, tudo, mas mesmo que eu não comesse, é um produto para quem come, comer mais gostoso, comer melhor. Ótima resposta, Lucy, gostei. Aqui, ó. Aqui, é Lágrimas Lindas, de Nossa... Olha. Eu não sei se é Lágrima ou é Conta de Nossa Senhora. É Lágrima de Nossa Senhora. É Lágrima não, de Nossa Senhora. Não, não é. É. Na verdade, é Conta. É Conta, Lágrima, né? É aquela outra coisinha, né? Lágrima de Cristo. Tem. Pode ser, eu falei errado. É. Não sei também. É, isso aqui, ele é usado até naquela farinha que eles faziam no Nordeste. Sabe uma farinha para melhorar a condição dos... das crianças recém-nascidas, é. Porque ele é um nutriente, pode ser comido, é nutritivo. A conta mesmo, né? A conta, o frutinho, né? A frutinha. E também é usado para outras coisas, eu não sei muito bem. Bom, usado para fazer rosário, né? Sim, mas eu digo para saúde. Medicinal, também, né? Parece que rim, se eu não me engano. Olha lá, superativador do sistema imunológico. Mas é uma planta de fora daqui, então ela é bem invasiva. É. Você tem que ficar no controle, senão se ela vai saindo por aí, ela pode prejudicar outros pastos naturais, né? As plantas nativas. Então, assim, eu sempre colho para elas não cair e ficar nascendo, mas é impossível, sempre nasce alguma, né? Aqui o limão cravo, que não pode faltar em nenhuma casa aqui no Brasil. Aí que eu faço o chutney de limão cravo, a calda de limão cravo, adoro limão cravo, uso para limpeza, para milhões de coisas. Eu acho excepcional. O cravo é muito bom. E a azedoária, que ela é muito parecida. A azedoária tem a coisa azul lá dentro? Tem uma... uma lista, né? É, tem uma lista meia roxa, meia marrom. No centro da folha, né? Aqui tem, mas elas estão com a lista muito disfarçada, tá vendo? Ah, tô vendo, tá, aquela tá ali. Tá bem disfarçada a lista delas. Mas é a azedoária. É a azedoária. Ela é mais clarinha, não é? A raiz? Por dentro, é. Ela não é tão amarela, né? Ela não é amarela. Ela nem é amarela, não. Né? Ela é creminho. Creminho, é. Azulada. Tá. Bem azulada. Quando ela tá boa, já tem mais de 2, 3 anos o pé e é colhido quando as folhas caem, secam e caem, aí ela tá bem azul dentro. Eu também faço a tintura, uso para gargarejo, bochecho e para beber de sistema litro imune. Em 30 a... Ela é para o sistema respiratório, as vias superiores, né? É. E também estômago. Estômago, isso, a Adriana toma para o estômago. Ela é muito boa para o estômago, eu tomo para o estômago. E dizem que toda essa família, que é das cúrcumas, são limpadores de fígado, né? Uhum. Todos eles. Tem vários, tem uns que a gente não conhece aqui no Brasil, muito lindos e tal. Legal. Mas é isso. Essa vermelhinha aqui, que o pessoal... Tem o malvavisco. Esse... Malvisco? Não, esse aí é o... Esse hibisco, né? Ah, um hibisco. É, malvisco. Mas é comestível, você sabia? Ah, sabia, porque eu vejo o pessoal usar, mas eu mesmo não comi. Mas come a flor e inteirinha. A flor, é. E a folha, eles podem... as novinhas, né? Ai, meu Deus do céu. Lucy, tem mais alguma coisa? Aqui, né? Aqui o socador aqui, assim. Você achou o socador? Um dos socadores. Ah, o outro tá lá. O outro de ferro, que é mais pesado ainda. Nossa, isso aqui. Esse é uma primeira socagem dos sacos. E depois tem... Depois tem os laterais, que são... Segura assim a prancha de madeira, bate nas laterais. Aí é uma prancha. E tem o mais pesado, que é de ferro, né? Bem mais pesado, de ferro. É um de ferro mesmo. Ele soca mesmo. Legal. Ô Marcelo, você esqueceu de falar, né, os seus dados, se as pessoas quiserem procurar você. Vai dar um Instagram, telefone, tá tudo na descrição do vídeo. Você faz bioconstrução, em modo geral. É, você acha que já tem, né? Eu sei, mas acontece que... Eu nem lembro, agora me deu... Não, mas as pessoas que vão ver esse vídeo, elas não te conhecem. Sim. Você começou a falar do nada. Eu gente... tenho um grupo, né, no Facebook, que é sobre os trabalhos e projetos meus, de parceiros que trabalham junto com a gente. É. Diálise de sustentabilidade, bioconstrução, agroecologia, que é permacultura EMD ao quadrado, com letra maiúscula. Bom, a gente bota o link ali embaixo, isso, porque senão bota o link. O pessoal lembrar. E
O meu WhatsApp me deu branco agora. Não, mas eu coloco, eu isso, coloco, pode deixar. Beleza, é isso. Porque senão, quem que é esse, aí, quem que quem esse quiser, homem né? Fala, a gente né? vai começar agora a fornecer bambu também, vai começar o corte de bambu, né? Você fornece tamo bambu abrindo, já amanhã já estamos indo dar os retoques finais na estação de bambu, que é do lado do bambuzal. Legal. Para começar tratamento, processamento de bambu e outros tipos de beneficiamentos sustentáveis, uhum. né, em terrenos que sejam rurais ou mesmo urbanos também. É, quem não assistiu, nós fizemos pelo menos 3 vídeos com o Marcelo, 4. A gente vai botar o link da playlist. Isso. Eu vou fazer uma playlist só com os seus vídeos agora. Beleza. Tá bom? Tá bom, valeu. Beleza. Chico. Pensei que você tinha fugido, Luci. Não, fui ver se a hora pra uma estava aberta, não tá mesmo. É linda a flor, né? Maravilhosa. Escuta, Chico. Você tem um pé de urucum ali, você usa urucum pra alguma coisa? Também faço a tintura pra usar no sabonete e também, às vezes, eu uso pra colocar num arroz, pra deixar alguma comida mais bonita, vermelha. Uhum. Assim, mais de enfeite e o coloral, né? Que mas eu uso pouco. Só mais para fazer uma graça, não é um hábito assim, comer. Agora eu uso no corpo mesmo, em óleo para passar, para tomar sol. Também é um protetor solar, né? Tá certo. Mais alguma? E ele eu ponho no óleo, né? Não é no álcool. Eu ponho no álcool para o alimento e no óleo para o corpo. Ô Luci, você é uma nova neo-rural? Acho que você é uma velha sou rural. Velha, já, né? Velha rural. Faz quantos já? Anos que você está? Já estou velha. Você escapou rural. Da. Eu fui pela primeira vez com 19 morar na roça, né? Lá com no... o Paulão? É. Que você planta nabo, fazer conserva de nabo. Tomate, plantar tomate, nabo, para vender no Ceasa. Corajosa toda a senhora, essa viu? Já. Nossa, sabe que a gente voltou lá? Foi tão incrível. Você voltou naquele local? É, foi incrível. Tá totalmente diferente. Ah, eu me senti o máximo de eu ter feito tudo aquilo, morar com 19 anos, morar naquele lugar, aquela lonjura. Achei incrível. Mas quando a gente é jovem, a gente não tem medida, né, Luci? Ah, mas não tem medida pra festa, pra, né, assim, medida... trabalho. O trampo. Não, mas eu também era legal. Assim, por isso que eu acho normal. Mas é porque é isso que nós somos amigos, né, Chico? É, a gente se entende na loucura. Legal, Luci. Obrigado, então. Tomara... Eu que agradeço você também, Chico, tá divulgando tanta coisa tão boa para todo mundo, tão interessante. Foi bom para mim, pode ser bom para várias outras pessoas, essa né? Essa é a intenção, né? Isso, e eu agradeço você e todos vocês que possibilitaram. E eu também agradeço a equipe, né? Que trabalhou aqui com a gente durante quase 5 meses, né? Você pagou direitinho? Tudo pago, certinho. Não, você está agradecendo. Não, agradecendo a vez foi porque voluntário, né? Realmente, não, assim... Não, foi pago. É um trabalho que, se vocês vissem... Depois eu vou inserir as fotos, né? Isso. Mas vocês vão ver como era o terreno. A magnitude. E o que eles, essas pessoas que foram, colaboraram com o trabalho na parte, né, mais executiva mesmo, tem que ter ânimo, cara. Porque não é, não é fácil, qualquer um. Não. Cada saco desse é 90 quilos. É, né? Trabalho pesado, é um né? trabalho pesado e metódico. E tem repetitivo. Que seguir a risca, porque é um trabalho de segurança. Tá. Então você tem que fazer a coisa direito, né? E isso. Assim, insalubre, muita terra, né? Um pouquinho... É. Tem que estar sempre se eles, hidratando, assim, se limpando os olhos. Eles foram guerreiros total, mesmo, sabe? Super. E eu agradeço que foi uma equipe do pessoal aqui do bairro aqui do Sul. Bairro. Né? Maravilhosa. Será que essa equipe ainda Maurício, existe? Maurício, Fabinho, Fábio... Tiagão, Vanderlei, ó, eles vão já aparecer passou na pelo aqui. Menos umas 20 pessoas aqui nesse Ricola, trabalho, tá? Ricola. Com uma média de 8 a 9 pessoas por dia, trabalhando constantemente por 4 meses e meio, 5 meses. Tanta gente, todos eles, tá? Vou conseguir lembrar. Agradeço muito. Legal. Ô Luci, daqui a pouco, então eu vou experimentar as coisas lá que você produz. E eu vou mostrar um pouquinho do bairro do Souza para as pessoas, ficou muito curiosa. Ai, você não mostrou o bairro. Eu vou mostrar um pouquinho. Pode crer, tá bom? Que lindo, tem coisas maravilhosas. Gente, obrigado, desculpa a brincadeira, Marcela. Olha, por exemplo. Oi. Não. Pode, não é para gravar? Não. Eu já vou, já vou. Ai, gente, isso aqui é o bairro do Souza. Olha a tranquilidade. Eu acho que depois que eu cheguei aqui não passou nenhum carro nessa rua. Que delícia. Vou andar um pouquinho para vocês. Tem algumas pessoas que eu sei que elas sabem que eu estou fazendo especialmente para elas. Bairro do Souza. Olha que gostosa a vista aqui das montanhas. Você olha aqui, você está dentro da natureza, né, gente?
Olha que delícia. Ok, daqui deve ter o quê? Uns 500 habitantes, mais ou menos? É por aí. Eu morava, a minha cabana era atrás desses morros ali, ó. Esses morros lá atrás. Era bem ali. Saudade da minha cabana, gente.